咚哒咚咚咚咚咚咚咚咚。He was born on December last year, weighing around 44 pounds and 3 feet long. Thank you.
milhares de anos, contam histórias sobre conflitos que salvam pessoas em apuros humanos. Esta é uma demonstração dessa inspiradora lenda. There are many legends of dolphins saving people in the sea. No one knows if they are true or not, but let's see this amazing behavior.
comunicação especial. A vida na Terra seria impossível sem os oceanos. Por favor, ajude.